De bolinhos, bolinho frito. A receita é 1 quilo de farinha para 1 copo de açúcar. Vai 4 ovos. Se for pequeno, você pode pôr mais. Agora, se for grande, você pode pôr também, até menos. Não tem importância, não. A medida do ovo não tem importância. Se não quiser pôr, também não precisa. E vai manteiga. Vai 1 colher de sopa de manteiga. E depois você frita e 2 colheres de pão royal, 2 colheres cheias. Inclusive tem na tampinha tem a medidor, né? Que é mais só tem o pão royal mesmo que tem, os outros não tem. E os bolinhos fritos e vai leite também na massa um pouco, até você vai mexendo, mexendo até dar certo ponto. E olha só, eu vou fazer as frito. Ó, esses estão fritos. E esses daqui eu cortei no formato de coraçãozinho, que eu vou fazer um teste para ver que é assada. Depois de assado, de frito, você coloca na canela com açúcar. Eu cortei, mostrar para você aqui, ó. Cortei os coraçãozinhos nesse coraçãozinho aqui, ó. E cortei em formato também do vestidinho aqui. E vou terminar de fazer. Vou assar eles. Aí depois, se vocês quiserem, só vocês comentar, ok? Aí eu posso fazer para vocês, tá? Beijo.